cipós nojentos. Muito legal. Legal? Me segura, Petrúcio. Você é voador e eu sou nadadora. Juntos podemos voar e nadar. Ah, eu não sei, não. Talvez seja pra quem sabe nadar. Espora. O estranho do lugar de cima misterioso. Espora. Ah, Espora, o que foi que você fez? Versão brasileira, Herbert Richards. O Espora tá entalado. Tenho certeza de que podemos soltá-lo. Ele está preso mesmo. Mas se o Espora tá preso, como ele pode se soltar? Espora! Oh, não! Pra onde foi o Espora? No buraco? Buraco não é bom! Talvez ele veja os minissauros. Não, eles vivem nas cavernas do outro lado do vale. Se tiver alguma coisa lá embaixo, algo... assustador. Assustador? Oh, não, não, não. Espora! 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 Ai, eu acho que o Espora não me ouviu, porque eu não estou ouvindo o Espora. E eu também não estou ouvindo ele. Cuidado, Petrúcio. Você pode cair lá também. Cair? Como é que o Espora vai sair, hein? Eu não sei. Ele não escala muito bem. Precisamos de ajuda. Ajuda é bom, mas eu não quero deixar o Spike sozinho. Não, não, não. Então nós vamos e você fica. Tá, mas por favor, rápido. Tá com você!
precisando de ajuda. Espora caiu no buraco. Caiu. É muito fundo para ele subir. Ai, não! Se eu fosse o Espora e caísse num buraco, eu ia ficar muito triste. Ele não consegue sair de lá cavando? Ele precisa de uma cabeça grande. Bom, pelo menos a minha cabeça não é pequena. É, mas se a sua cabeça estivesse no Espora, ele não seria o Espora e você não seria você. É, eu tenho que concordar com a Rubi nesse caso. Espora não possui o focinho de um forte três chifres. E nem o longo pescoço de... Bem... De um pescoço. Então como é que o Espora vai sair? Pode nos ajudar a resgatar o Espora, Sr. Nariz Bicudo? Mas é claro. É só me mostrar onde ele está. Essa eu só acredito vendo. Falando nisso... Tá com você. Quem é ele? O que ele está fazendo aqui? E por que ele está comendo a minha cama? Por que você não pergunta e descobre? Não vou perguntar nada. Pergunte você. Eu não. Pergunta você. Eu vou perguntar. Saudações, o meu nome é Milo e esses são meus amigos Lydia e Plower. Oi. Olá. Olha, sem querer incomodá-lo, mas o que está fazendo no nosso mundo? Eu não entendo. Talvez não seja para entender. Talvez esse estranho que caiu do lugar de cima misterioso seja... o Grande Sábio. O Grande Sábio? Não é nada. Pensem bem de onde ele veio. Ele veio de um misterioso lugar. Ah, por favor. Estranho mundo que é brilhante. E diz a lenda que nossos sonhos ele realizará. Ele veio de um misterioso lugar. Ele é o grande sábio. Vocês acham que eu sou bobo para acreditar que é ele? Sorriso meigo, grande assim. O grande sábio está aqui. Seus olhos grandes sempre a pensar. Não se pode duvidar. O sábio veio então nos visitar. Veio então nos visitar. Por esse dia eu esperei. Ó grande sábio, mostre o caminho. Compartilhar o amor. Esse lugar quero encontrar. O mistério do lugar. Ele é mesmo grande sábio. Aonde estão indo? Senhor Nariz Bicudo vai ajudar o Espora a sair do buraco. Vai? Bom, então boa sorte. O Espora vai precisar. Eu não vejo graça alguma no fato do jovem Espora estar em perigo. Vamos, Saura. Eu mostro como salvar o Espora. Para você, grande sábio.
Ah, grande sábio, eu preciso saber, por que às vezes o solo treme tanto e se agita? É claro, é você que faz o solo tremer. Oh, obrigado, grande sábio. Oh, grande sábio, quando eu estarei pronta para deixar o ninho dos meus pais e ter o meu próprio ninho? Estarei pronta quando meus chifres estiverem crescidos. Obrigada, grande sábio. O grande sábio finalmente está aqui. Ai, que bom que vocês chegaram. Tem certeza de que ele está lá embaixo? Eu vi ele caindo, mas eu só consegui ouvir o barulho da barriga do Spora. Não se preocupe. Eu vou pensar numa maneira de salvar o Spora. Pensar não vai salvar o Spora. A força vai. Olha, senhor Três Chifres, na minha experiência, situações assim exigem inteligência. Inteligência? Ah, bah! Vamos começar a cavar logo. Mas se cavar no lugar errado, todos podemos parar lá embaixo. Está dizendo que eu vou cavar no lugar errado? Estou dizendo sim. No lugar errado? É, lugar errado. Não conheço nenhum buraco cavado só com a inteligência. Não, você tem que usar a inteligência. Você tem que usar a força. Tem que usar a inteligência. A força. Inteligência. A força. Inteligência. Força. Eu inteligência. Não entendo. Eles estão ajudando o Spora ou não? Força. Eu não sei não, mas parece que o Spora não está conseguindo sair. Força. Então como é que o Spora vai sair daquele buraco? Ai, gente, eu não sei, mas eu só espero que ele esteja bem. Acho melhor não acordar ele. E que escolha nós temos? Oh, oh, grande sábio! Oh, grande sábio! Acorda! Talvez ele esteja poupando sua força. Talvez, mas eu acho que chegou a hora de usar minha força. Grande sábio! Acorda, grande sábio! Acorda! Puxa vida, pedimos desculpas pelo modo como o acordamos, mas tá na hora. Tá na hora de derrotar a temida grande fera. A temida grande fera anda com duas pernas como as bocas nervosas. Ele tem um capacete de três chifres. E os grandes e assustadores olhos de um andarilho noturno. A grande fera! Obrigado por ter vindo do lugar de cima misterioso para salvar a gente, grande sábio, mas agora é com você. Tchau! Hã?
conseguiu! Você derrotou a temida grande fera! O grande sábio salvou a gente! O grande sábio salvou a gente! Mas então você é mesmo o grande sábio? É. Se o solo está fofo demais e pode engolir o espora, precisamos de pedras para estabilizar. Não temos tempo para isso. Temos que cavar. Eu não acho que seja tão simples. Você não sabe o que está falando. E você está sendo teimoso. Eu não seria teimoso se você fizesse do meu jeito. Seu jeito? É! Nós vamos salvá-lo, sim. Do meu jeito, será do meu jeito. Oh, não, do meu jeito. Do meu jeito, será do meu jeito. Eu vou tirar o espora, não pode duvidar. Do meu jeito, do meu jeito. Se você escutasse a mim, ele livre estaria assim. Do meu jeito, do meu jeito. Mas eu jamais vou acreditar que a sua ideia o pode ajudar. Meu jeito, meu jeito, será do meu jeito. Eu digo do meu jeito. Não, meu jeito, será do meu jeito. Meu jeito. Eles já chegaram a uma decisão? Eu não sei, eu tô muito zonzo. Então eu acho que nós vamos ter que tomar uma decisão. Tá legal, Rubi. E os cipós pegajosos? Eles são bem longos. Mas não o suficiente pra chegar lá embaixo no buraco. Mas eles podem ficar bem longos se a gente amarrar um cipó com outro cipó com outro cipó. O bastante pra salvar o espora? O espora pode amarrar os cipós na barriga. Depois a gente puxa os cipós e os cipós puxam o espora. Essa foi a melhor ideia que tivemos no dia todo. Ser um grande sábio deve deixá-lo com muita fome. E por isso, trouxemos toda a comida da nossa colônia. Você não vai comer nenhum desta vez. Tenha um bom apetite! Será que o grande sábio gostaria de voltar para o lugar de cima misterioso? Você acha que o espora viu? Eu acho que ele viu. Amarre ao redor da barriga, espora. E aí a gente vai pegar o cipó e puxar você pra cima. Pronto? Vai! Adeus, oh grande sábio. Você nos salvou da temida grande fera. Agora pode retornar para o lugar de cima misterioso e proteger os outros. Adeus! Adeus! Nós o amamos, grande sábio. Ué, pra onde foi a temida grande fera? Hã? Você não é o espora. Não, não, não. Bem que eu achei que estava muito leve. Se aquele não é o espora, então onde... Hã? Ah, saúde, espora! Espora!
Quem era aquele? Não importa quem era aquele e por que estava aqui. O que importa é que o Sporo está aqui com a gente. E eu fico muito feliz por isso. Muito, muito mesmo. Se você tivesse me ouvido... E por que ouviria? Meu jeito é melhor. Mas, senhor Nariz Bicudo e senhor Três Chifres, Sporo já está salvo. Pois é. Então, que bom. Ele teria sido resgatado muito antes se não tivesse discutido comigo. Foi você que começou a discussão. Eu não. Foi você, sim. Eu não. Foi sim. Eu não. Foi sim. Eu não. Foi sim. Eu não. Foi sim. Foi sim. Foi sim. Que eu chamo de jogo de equipe. Eu chamo isso de sorte. Tudo bem, tá empatado. Mas, pessoal, o jogo só termina depois que acaba. Espora, joga pra Patasaura! Eu tô livre! Eu, hein? Que estranho. É, pra onde foi? Ei, o que é isso? O Vale Escondido, versão brasileira, Herbert Richards. Eu sabia que esse lugar existia. Eu não estou vendo onde isso vai dar. É tão estranho. É cheio de curvas. Aonde será que esse caminho leva? Bom, só tem um modo de descobrir. Vamos. Puxa! Olha só isso. Vamos lá. Esse lugar não é tão grande. Eu gostei. Esse vai ser nosso esconderijo especial. Eu nunca vi esse tipo de árvore. Mas que cheirinho bom. Eca! Vocês comedores de folhas têm um faro muito estranho. Eu acho as árvores doces muito cheirosas. Ah, eu também acho. Acho sim, acho sim. O seu farejador deve estar com defeito. O cheiro é tão ruim que eu tô até com dor de cabeça. Vamos embora.
Chuchu, eu preciso ficar de olho em você! Encontramos com vocês depois que terminarmos de explorar. Aí, olha, que espora acha que o sabor da árvore doce é tão bom quanto o cheiro? Que delícia! Eu acho que eu vou comer outra. Depois outra. E mais uma. Delícia. Tudo bom, tudo bem, como é bom aqui estar. Tudo bom, tudo bem, árvores doces por todo lugar. Coisas pra comer, bem fresquinhas, bem docinhas. Mas que diversão! Não é, amiga? Só é, só é, só é. Tudo bom, tudo bem, com os amigos é bom estar. Tudo bom, tudo bem, nem pensamos em parar. Melhor a gente voltar. Ai, eu mal posso esperar pra contar a todos sobre as deliciosas árvores doces. Mas se contarmos, todo mundo vai querer. Saura, você sabe que não é certo guardar segredo de comida. Mas não tem árvore doce suficiente aqui pra todos. Do que adianta contar? Eu acho que você tem razão. É claro que eu tenho. Não tem nada demais guardar em segredo algumas árvores doces. Oh, eu comi demais. Patasaura, Espora, eu estava ficando preocupada. Onde vocês estavam? Estávamos brincando de jogar semente. Então devem estar com fome. Eu guardei isso aqui especialmente para vocês. Oh, o meu favorito. Aí, quanto mais nós voltamos, mais gostosas as árvores doces ficam. Que bom que vocês comeram bastante. Agora o cheiro não tá tão ruim. Também não tá cheirando bem. Então a gente vai ter que continuar comendo, não é, Espora? Patasaura, Espora, vocês estão se sentindo bem? Vocês não estão comendo nada. Estamos sem fome. Você, Espora, sem fome? Nós ficamos sem fome por causa da brincadeira de jogar semente. Mamãe, tem uma coisa que Espora e eu queremos. Não pode ser. Não aqui. Vamos. Vamos! Vamos, vamos! Tenham calma! Bocas nervosas no Grande Vale? Vamos, vamos, tenham calma, vamos! Vamos andar! Música.
Levem os ovos e os filhotes para um lugar seguro. Vocês todos, fiquem atrás de mim e do vovô pescoçudo. Hora de mostrar aos bocas nervosas que não são bem-vindos aqui. Vocês, bocas nervosas, vocês sabem o que devem fazer. Vocês vão voltar para casa com fome e arrependidos de terem vindo aqui. Aqueles bocas nervosas conseguiram escapar. Procuramos por toda a parte. Devem ter achado uma passagem que não conhecemos para o vale. Como isso é possível? Não pode ser. Não posso acreditar. Faz muito tempo que um dente afiado não entra aqui no vale. Essa é uma situação muito perigosa. Já vimos aqueles bocas nervosas com garra vermelha. Não pode ser. E garra vermelha é o maior e mais feroz de todos os dentes afiados. Se eles entraram aqui, ele não deve estar longe. Então precisamos descobrir como os bocas nervosas estão entrando e saindo. Mas até lá, nós temos que ficar de olho dia e noite. Espora, você quer isso? Eu não tô com fome. O que foi, Spora? O que foi? O que foi? É uma outra passagem. Mas pra onde essa passagem leva? Existe uma outra saída para o nosso esconderijo. E ela leva ao além misterioso. E isso não é tudo. Pegadas de bocas nervosas. Se as bocas nervosas entraram aqui, então eles têm como chegar no Grande Vale. Foi assim que eles entraram noite passada. Vamos embora, eu tô com medo. O que faremos agora? Sabemos como as bocas nervosas entraram no vale. Temos que avisar a todos. Mas e se ficarem bravos com a gente? Eu acho que é um risco que vamos ter que correr. Nós cometemos um erro. É bem pior do que opa, epa. Bem, vamos já. Temos que a todos contar. Apesar que bravos todos vão ficar. Mas como saber se nós erramos? Agora é tarde. Não adianta nem falar. Aos amigos nós precisamos avisar. Então por que não ficamos com as árvores doces só pra nós? Vejam só, estamos na pior. Temos que tentar nos desculpar por a gente errar. Vocês cometeram um grande erro. Ninguém deve comer as árvores doces do Vale Escondido. Você disse que viu pegadas. É, e pegadas de bocas nervosas. Crianças, quantas árvores doces vocês comeram? Muitas. O que isso tem a ver com a história? As árvores doces têm um cheiro que os dentes afiados não gostam. Na verdade, eles ficam enjoados. Eu acredito nisso.
Mas se não houvesse mais nenhuma árvore doce, o cheiro não impediria os dentes afiados de entrarem no vale. O quê? Essa não! Vovó, o senhor Três Chifres e eu vamos checar o vale escondido, tá? Pelo menos agora sabemos como os dentes afiados entraram. Ainda temos algumas árvores doces aqui. Ah, o cheiro está fraco. Por isso não mantiveram os dentes afiados afastados. Ah, nós temos que descobrir outra maneira de manter os dentes afiados afastados. É o grito do Screech! As bocas nervosas voltaram! Parece que é... Garra Vermelha! Eles nos viram. Não temos tempo de fugir. Littlefoot, você e seus amigos peçam ajuda. Três Chifres e eu providenciaremos para que fujam. É, podemos segurar os dentes afiados. Pelo menos por enquanto. Agora vão! Conseguir ajuda a tempo. Temos que ajudar. Tem razão. Eles não podem lutar contra os três sozinhos. Ah, o que podemos fazer? Somos tão pequenos. Petrúcio, rápido. Voe para o topo das árvores. Derrube o máximo de árvores doces que você puder. Se os dentes afiados não gostam do cheiro da árvore doce, então eles vão passar muito mal. Como? Como brincamos de jogue a semente. Vamos lá. Pequeninos, eles não aguentam o cheiro da árvore doce. Pode mandar ver!
É, isso é muito divertido. Joga uma pra mim. Tem que ser bloqueada, vovó? É, Littlefoot. Precisamos ter certeza de que mais nenhum dente afiado vai entrar no vale. Puxa vida, e agora? Nós nunca mais vamos poder voltar para o nosso esconderijo especial. Não, não, não. Agora que o vale escondido está fechado, o grande vale novamente está a salvo dos dentes afiados. Meus amigos e eu queremos nos desculpar por colocar todos em perigo. Não contamos a ninguém sobre as árvores doces que encontramos. E nós lamentamos muito. E devem lamentar mesmo. Eu já estou muito velho para ficar enfrentando dentes afiados. Mas, pai, foi muito corajoso o modo como enfrentou o Garra Vermelha. Na verdade, isso não foi nada. Lá estava eu, cara a cara com o Garra Vermelha. O segredo para enfrentar um dente afiado é não deixar que ele pense que você tem medo. Então, eu parti para cima daquele monstrengo com...